Itaplay, personalidades e destaques. Patrocínio, Laboratório Italab Medlabor, Casa das Telhas e Madeireira, Funerária Itapirense Aliança Familiar, Moi Pneus Centro Automotivo, Rancho Elton Horses, Combal, tudo em elétrica e iluminação, Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia, Cristália, sempre um passo à frente. Muito bem, começando mais uma edição do programa Personalidades e Destaques, parceria Itaplay e Mogiplay, a equipe comandando aqui o nosso Rafael Bertanha, Gil Costa e Ana Rodrigues. Antes de começar, vou identificar aqui o meu convidado, a minha convidada, Cristina Helena Silva Gomes. Ela é presidente do Sindicato dos Servidores de Itapira. Mandar um abraço especial aqui para o Alberto Mendes, para o Luiz Augusto Pereira Job, para o Firmino Sanches Filho, para o doutor Francisquini, para o pessoal da Funerária Itapirense, o Jacomo, o Jacó e a Juliana, o meu amigo Sebastião Balbino, do Pesqueiro do Trevo, meus amigos da Combal, a Fátima Matheus, também do Colégio Objetivo, o Felipe Fraceto. Bom, como a gente já anunciou, a Cristina Gomes, mais popularmente conhecida, ela preside uma entidade representante de classe, que é a classe dos servidores de Itapira. E, claro, agradecer de coração a participação da Cristina, a alegria de estar aqui com ela. Não é a primeira vez que eu a entrevisto, como eu também já fui entrevistado por ela, que ela tem uma live, ela tem também um programa de entrevista com muito sucesso, uma pessoa de uma conduta respeitadíssima, todos sabem quem é a Cristina Gomes. E a gente vai saber um pouquinho mais agora de quem é a Cristina Gomes. Prazer tê-la aqui no nosso programa, Cristina, uma alegria inenarrável saber que você dispôs do seu tempo para falar um pouquinho de você e também falar um pouquinho de que é você na categoria dos servidores. Muito obrigado pelo convite. Agradeço imensamente você ter... Me disponho, assim, fico à vontade, porque sempre nós somos parceiros. Sempre. Né? É que eu sempre falo, a gente diverge de alguns diverge pontos, muito. Mas somos, assim, parceiros e parceiros nessas jornadas de informações, né? Então, JP, eu estou presidindo o sindicato, está assim, na hora de... Gosto, mas na hora de aposentar. Mas eu estou no serviço público, já me aposentei o ano passado. Estou no serviço público há 35 anos. 35 anos. Tenho 6 netos. Meu Deus, 3 a mais que eu. 3 filhos, né? E faço essa luta de classe que eu entendo que há necessidade há um contraponto, o movimento sindical e a classe trabalhadora. Então, esse contraponto é salutar para a gente sempre chegar num consenso de interesse de ambas as partes. Nem para tu, nem para mim, mas eu chego no meio termo. Esse é o papel do movimento sindical dentro da relação de trabalho. Às vezes ela acaba sendo conflituosa, porque o interesse teu não é o interesse meu não é o seu. Às vezes acaba os conflitos quando não há diálogo. Não há diálogo, qual a alternativa? Né? Isso é a característica, é o perfil do movimento sindical, é a necessidade do movimento sindical quando há falta de diálogo. Faço as lutas de classe em defesa das mulheres vítimas da violência doméstica, isso há muitos anos, né? Eu acho que logo que eu me separei, e por ironia do destino, eu me separei por causa de ter sido vítima da violência doméstica, e depois acabei cuidando dele até a morte. Ele ficou um cadeirante, né? Fazia xixi, cocô na roupa, e eu acabei cuidando dele por 8 anos na cadeira de rodas. Morreu agora em outubro, né? Ah, sim. E assim, era o pai dos meus filhos, né? Eu acho que é uma discussão para um outro momento, mas só fiz essa pincelada por causa das lutas, né? A qual o sindicato está envolvido com uma sociedade... Você sentiu na pele a dificuldade como líder. Você emplacou essa ideia em defesa do empoderamento das mulheres. E até hoje a gente faz a discussão, eu fiz a discussão no processo eleitoral do empoderamento das mulheres, a importância das mulheres estar empoderada para fazer a discussão dessas políticas públicas voltada para as mulheres.
né? Porque nem sempre a gente consegue que o município desenvolva as políticas públicas necessárias para o acolhimento dessas mulheres vítimas da violência, porque muitas vezes ela não sai desse círculo vicioso porque ela não tem para onde ir, ela não tem um emprego, ela tem aqueles filhos, ela acaba ficando com o parceiro violento, que jura amor eterno e no outro dia ele espanca e mata, né? E o feminicídio parece que deu moda. Tive uma discussão outro dia sobre o feminicídio na pandemia. Então eu faço essa discussão de classe paralelo à discussão da bandeira dos trabalhadores dentro do serviço público. E também a gente cria um destaque para as mulheres que se destacam ao longo dos anos. Não fizemos ano passado por causa da pandemia, né? As mulheres que se destacam com algum tipo de ação em defesa das mulheres, em defesa da sociedade, seja na caridade, seja na igreja, seja empreendedora. A gente costuma, numa parceria com a Câmara Municipal, é aquele título Carmen Ruete de Oliveira, relembrando uma grande empreendedora, uma grande mulher na cidade. Então, essa é a Cristina do dia a dia. Ô, Cristina, você, claro, tem que representar a sua classe, e a sua classe, quem paga a sua classe é o poder público. E o poder público tem sempre um representante do executivo, né? E ao longo do tempo que você é líder sindical, quanto tempo? 25 anos. Então, há 25 anos, você tem um relacionamento com o prefeito da época. Qual foi o seu... Quando você foi, quem foi o primeiro prefeito? Casimiro. De saudosa Meror, José Casimiro Rodrigues. Foi ali a fundação do sindicato em 94. Tá, e como foi o relacionamento com o Casimiro? Olha, eu falo para você, tem coisas na vida que só a experiência ali traz conhecimento e amadurecimento. Eu não faria o que eu fiz naquela época. Eu achei, babaca, eu achei que montamos um sindicato, JP, porque o pagamento dos trabalhadores não tinha uma data. O trabalhador recebia dia 5, dia 30, dia 20, ele nunca conseguia se programar. Isso quando não parcelava pagamento dos trabalhadores. Então eu falei assim, nós vamos montar o sindicato, que assim que sair o sindicato, eles vão regularizar a situação dos trabalhadores. Ah, meu Deus. Que já vivia esse percalço de não pagar em dia. Exato. E foi por isso que nasceu o sindicato. Bom, nasceu de uma falha, de uma dificuldade e que o sindicato precisava, não. Os servidores precisavam mesmo. Precisava. Então, bem, se o patrão trabalha direitinho, por que, é que tem que ter sindicato? Todo mundo malha o sindicato, mas todo mundo precisa do sindicato. Né? Eu acho interessante. E nessa lacuna, nessa falta de respeito, porque isso é falta de respeito com os trabalhadores. Claro, quando não paga... O não cumprimento das legislação do trabalho, dos direitos do trabalhador, isso é falta de respeito. Você precisa de uma mão, uma via de mão dupla. Eu te dou, você me dá e os dois caminham junto, mas não. É só venha o meu reino dos trabalhadores se ferre. Então, partindo daí, nós resolvemos um grupo de servidores, vamos montar um sindicato. E vão montar o sindicato porque o mês que vem vai estar o pagamento em dia. Porque nós não tínhamos o grupo que, na época, montou o sindicato, não tinha noção do que era um sindicato. A gente sabia que era para resolver os problemas, mas não... Não conhecia a legislação, nada. Se ele era federado ou não, se ele tinha... Não, sabia que era isso. Não tinha ideia do que é um sindicato. Não, mas nada. Eu nem sabia que tinha um estatuto do estatuto, regulamento e tudo. Isso. Gente, a hora que... Eu andava com uma pastinha embaixo do braço, eu tinha 34 anos, né? Andava com uma pastinha embaixo do braço, de bermudinha assim, né? E para baixo, para cima, que aquele sindicato... Gente, a mulher da pastinha. Mulher da pastinha. O sindicato de pastinha, isso. Foi anos. Porque, gente, do que o sindicato sobrevive? Da mensalidade. O setor da iniciativa privada, ele é diferente. Ele tem a mensalidade, ele tinha um imposto sindical, que isso lá na frente, se a gente tiver oportunidade, a gente debate isso, a confederativa e a assistencial, né? E a associativa, confederativa, assistencial e imposto sindical. O imposto sindical acabou, né? A confederativa e a assistencial dependem de autorização de assembleia, e nós, o setor público, nós não temos, nós só tínhamos... Nós temos a mensalidade e o imposto sindical. O imposto sindical em 2017 acabou,
Mas nós estamos ali firme e forte, com a graça de Deus, trabalhando do mesmo jeito. Não nos afetou financeiramente, tanto que nós tínhamos um dinheiro guardado. 2 anos depois que acabou o imposto, nós compramos uma sede, graças a Deus. Sede própria, 2 andares, nós temos espaço, nós temos nosso estúdio, nós temos nosso consultório odontológico lá dentro, atendimento gratuito para o associado. Mas o movimento sindical nasceu de um problema que existia de falta de pagamento normal. Normal. E nós não tínhamos para onde correr, nós não tínhamos dinheiro, nós não sabíamos como que isso funcionava, né? E foi dali, fiz grandes enfrentamentos que hoje não, acho que não seria, hoje não faria, com a experiência que eu tenho, mas quando a gente não tem experiência, não. JP, é verdade. Você vai de sola. Depois, né? Depois desse, você teve com o Casimiro, resolveu o problema de pagar em dia? Imagina! Olha, 94, depois entrou o Barros Munhoz, depois entrou... 94, depois entrou o Barros Munhoz. Como que foi? Porque o Barros Munhoz antecedeu o Casimiro, que ficou 2 anos, se eu não me engano, o Barros Munhoz, e 2 anos o Casimiro, ou 2 anos o Davi? Eu acho que foi o Davi. Davi, 2 anos, Davi Moro. Estamos falando da cidade de Itapira. É. 2 anos o Davi e 2 anos depois o Casimiro, que era o vice do Davi. Isso. Depois ganha a eleição de novo o Barros Munhoz. Esse problema persistiu com o Casimiro. Não, persistiu também com o Barros Munhoz. Depois, quando veio ele, o problema de pagamento... Manteve. Foi a época que tinha aquela classe tal recebe isso, tal época, classe isso. Tal recebe tal época. Isso. Bom... E isso daí com os 4 anos do Barros Munhoz depois? Manteve a mesma coisa. Os atrasos eram constantes. Os atrasos constantes, de varar um mês e chegar no outro. E chegou uma época que para receber 13º tinha que fazer empréstimo no banco. Foi uma loucura. Aí teve uma intervenção do Ministério Público que não podia fazer esse empréstimo. O trabalhador fazia empréstimo para pagar Ele mesmo. Depois a prefeitura, no mês seguinte... Honrava o pagamento com o banco, né? E isso virou... Mas foi uma alternativa que saiu para pagar o 13º. Foi uma alternativa, sabe? Olha, uma coisa tem. Em 2000, que a Lei Complementar 1 de 2000, eu acho que serviu para começar a moralizar... as administrações públicas, porque hoje você tem um orçamento. Hoje, a hora que você vai para o judiciário, nem sempre você ganha, mas você tem uma lei que norteia. Então, a hora que chega outubro, os prefeitos encaminham os projetos de lei para as câmaras. Ali, vota o orçamento, norteia, isso. É. Exatamente. Nesse mês, você norteia. Quanto que eu vou gastar com a saúde? Quanto que eu vou gastar com a educação? Quanto que eu vou gastar com os trabalhadores? Quanto que vai gastar se eu vier contratar? Então, você tem um norte, obrigatoriamente, essa previsão. Mas isso foi de 2000 e pouco, né? Foi de 2000. Então, você tinha uma imoralidade, mas você não tinha configurado a ilegalidade no ato. Certo? Aí, e foi uma administração mega conflituosa com o sindicato. Esse 94, que 95, que aí entrou o Barros Munhoz. Eu fiquei em 94, ele ficou 2 anos, 96. 96, tá. 96. 96, vocês continuaram padecendo com o problema de atraso no pagamento dos servidores. Continuou. 96. E daí... 96, e arrastou. Arrastou até o término. Porque depois teve outros prefeitos, né? Teve... O Bebeto veio depois, não foi? Não, o Bebeto foi anterior. O Bebeto foi anterior. O Davi veio antes também. Veio antes também. Bom, então depois veio mesmo o Barros Munhoz. Foi. E quando o Barros... Até o Barros Munhoz, a administração do Barros Munhoz, o problema era... Persistiu atraso de pagamento, parcelamento de pagamento. Teve uma época que teve tipo de um confisco de salário, entendeu? Como assim? A própria prefeitura, poder público? Quem tinha o marido e a esposa, são direitos individuais. Não tem nada a ver. O meu concurso e o concurso do meu marido. Entendi. Eu tinha a cesta, meu marido tinha a cesta. Quando eu entrei no concurso, era uma cesta minha e uma cesta dele. O que ele fez? Precisava de uma redução, e sempre que se fala em redução, o primeiro que paga o pato é o trabalhador. É o trabalhador. Isso é assim. Aí já cortou, se tivesse na família pai e filho, cortava Quem ganhava menos. Uma medida de contenção, né?
uma medida de contenção nas costas do trabalhador, que o ICMS da cidade é do dinheiro gasto do trabalhador. Eu faço uma contenção lá e eu perco no ICMS, porque eu consumo, que é o servidor que vai gastar no comércio, já não gasta. Já diminui. Né? Então, assim, umas visões conflituosas que na época foi muito conflitante. E você, como sempre guerreira foi, você batia de frente mesmo, né? Batia. Muitas coisas também eu não faria hoje. Eu acho que teria alguns... Por isso o movimento sindical, ele tomou uma nova forma. Ele maturou essas dificuldades. Ele deu uma maturada na coisa. Maturou. A gente, olha, o nosso programa aqui não tem problema, nós estamos citando nomes, né? Mas se alguém não precisa pedir direito de resposta via judicial, é só entrar em contato com a nossa produção aqui, a gente libera o direito de resposta no próximo programa ou a hora que ficar visível para a pessoa citada aqui. Bom, vamos parar nesse ponto, segurar que nós estamos falando de atraso no pagamento dos funcionários. Nós vamos para o intervalo inteligente, mas o nosso intervalo é um minuto, é curtíssimo mesmo. E a gente volta a falar aqui com a Cristina Gomes, presidente do Sindicato dos Servidores de Itapira. Casa das Telhas e Madeireira. Cobre qualquer orçamento. Aceita todo tipo de cartão de crédito. Tradição, qualidade e credibilidade no mercado de telhas e madeiras. Casa das Telhas e Madeireira. Avenida Cira Aparecida Vieira Serra, 219. Telefone 3863-2048. Combal. Variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília 340, Jardim Magali, 3863-5024. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. E voltamos com um recadinho para vocês. Industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa, desenvolvimento e inovação 100% brasileiro. Com 113 patentes conquistadas, o Cristália é o único laboratório brasileiro capaz de desenvolver todas as etapas da produção de um novo medicamento, da concepção da molécula ao produto final. O portfólio do Cristália é composto por 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Opa, voltando aqui, entrevistando a presidente do Sindicato dos Servidores da cidade de Itapira, Cristina Gomes. E nós temos uma inovação, pessoal que está acompanhando a gente aqui. Nós temos uma inovação, viu, pessoal? Vocês que estão participando na minha live, alguma coisa assim, ou alguém que compartilhou a minha live, o que vocês escreverem aí está saindo na tela, vai sair nas quatro plataformas? Sim. Então vai sair nas quatro plataformas o que vocês disserem aí. Então, Daniel Portilho, se eu falar boa tarde, vai sair lá. Aí Dinúbia Brito, oi Dinúbia, obrigado. Leise Ribeiro Bosso, obrigado pelo carinho. Robson Barsottini, o filho do Chico Barsottini, Chico lá do Afeganistão. A Michelle Siqueira, Sandra Rodrigues, a Elisete, com a Rebeca me acompanhando lá no Principado de Lotério, e a Sandra Luiza. Então, mais um recurso técnico que o nosso querido Rafael Bertanha está implantando aí na nossa transmissão. E vem mais coisa boa aí, hein? Vem mais programa com o JP aqui na Mogiplay. Cristina, voltando aqui para falar, esse martírio foi até quando? Esse martírio, não começou ali, né? Já vinha. Já era o zero e vezeiro. Quem mais ou menos acertou na época foi o Bebeto. Ah, o Bebeto. O Bebeto foi um administrador, assim, que tem que tirar o chapéu. Aí veio. No finalzinho do mandato do Munhoz, ele fez uma legislação, aí o outro prefeito, que foi o Toninho Bellini, que teve que cumprir.
né? Ele fez um decreto... Ele fez uma lei. Uma lei, né? Tá. Uma lei municipal. Lei. E eu acho que foi em novembro, dezembro, o Munhoz fez essa lei, foi aprovado na Câmara. E após a promulgação da lei, já caiu para o mês de janeiro do ano seguinte. O próximo prefeito tinha que pagar em dia. Tinha que pagar em dia no dia 5. Essa lei foi feita depois que ele tinha perdido a eleição, o grupo dele tinha perdido a eleição, ou ele fez antecipando mesmo e valeria para ele, para o grupo dele, se ele ganhasse? Não. Você não lembra a data? Não lembro a data. Não vou me lembrar agora a data. E a gente não quer cometer injustiça aqui. Não. Se eu falar besteira. Então vamos pular. Não lembro, mas eu sei que ficou para o próximo administrador. Aí o próximo administrador foi... Foi o Toninho Bellini. Aí os pagamentos começaram a ficar em dia. Pelo menos esse problema, esse conflito, essa... Acabou. Esse... 10 anos depois, hein? 10 anos depois, conseguiram... Montamos o sindicato por causa do pagamento, 10 anos depois que nós conseguimos. 10 anos. Levou uma década, mas foi uma bela... Uma bela maior, uma bela, cuidado dos trabalhadores, né? Mas foi uma bela vitória. Não, sem dúvida, quem espera sempre... 10 anos, se não fosse bela, o que, que seria, né? Não, foi uma conquista maravilhosa, né? Bom, aí veio os 8 anos, né, do prefeito Toninho Bellini. Porque a gente fala aqui de salário, né, Cristina? Porque o salário é o primordial, né, da coisa, é o sustento imediato. Mas tem outras coisas que vocês reivindicam, porque aí vem o aumento salarial, vem ticket, né? Aí vem cestas básicas. Como que ficou essa negociação? Dali, já vamos pegar do Toninho Bellini para frente. Tá. Não, você sabe que eu fiz um levantamento. Precisei fazer esse levantamento, eu não me lembro por quê. De 2006, 2005, acho que foi 2005 que Toninho entrou. 2004, 2005, acho. Eu fiz um levantamento de 8 anos. Foi, assim, muito avanço. Dos 8 anos do Toninho Bellini? Dos 8 anos do Toninho, foi avanço, não só na questão financeira, que foi inflações, né, foi a... Repor inflação, mas teve algumas alternâncias nos anexos, que eu discuto hoje a não aplicabilidade do plano de carreira de 2007, que esse é do Toninho, foi o secretário Dorival Vieira, ele é inexequível, ele precisa ser revisto, tanto que ele está na Câmara para ser extinto, só que num acordo nosso ficou assim, para isso, aconteceu ano passado com o Paganini, para ser extinto, então apresente o outro, porque já não presta, agora vou ficar sem, então parou, não foi nem para lá nem para cá, então vamos ver na isso hora isso envolveu que a reforma, vai envolver a reforma previdenciária que acabou, a reforma de previdência dos municípios? Não, ainda não, nós temos tempo, porque nós temos regime próprio, né? Só voltando um pouquinho. Ah, entendi. Então nós fizemos esse levantamento, que nós tivemos? Assim, de avanços, pelo diálogo. Olha, tivemos uma greve na porta da prefeitura com os professores de creche, por causa de piso nacional, por causa... Aí já tinha o objetivo, era o piso. Aí e o prefeito era então o Toninho Bellini. Toninho Bellini. Era o piso e era o HTPC, aquele horário livre. Você tem um tempo de ficar dentro da sua jornada, você tem o tempo de ficar com o aluno e o tempo... de preparar, fora o HTPL, que é o tempo livre, tem o tempo dentro da escola, né? Então, isso daí, uma legislação federal que estava com uma DIN, ação direta em constitucionalidade no Congresso, no Senado, no Judiciário, e saiu, só não tinha publicado o acordo. Então, eles falavam, não, tem que publicar o acordo. Resumindo a ópera, foi diálogo um dia inteiro, os professores na porta e nós negociando, e o Toninho... Sabe o que eu achei interessante disso daí? Geralmente, quando você vai para um enfrentamento de greve, os prefeitos, eles levam para o lado pessoal e não pelo lado reivindicatório. Primeiro a gente pede, não dá, aí a gente vai brigar. A greve é a última instância. É a última instância do trabalhador, eu tenho entendimento disso daí hoje. E a maioria vê como uma questão política. Eu não gosto do JP, eu estou fazendo uma greve porque eu não gosto do JP, entendeu? Nós tivemos grandes discussões com o grupo do Toninho, mas grandes discussões. Mas o que prevaleceu sempre foi o diálogo. Você entendeu? Eu respeitava o posicionamento deles, e eles aprenderam a respeitar o meu posicionamento. Né? Havia as discussões, nós perdia projeto na Câmara, porque ele tinha maioria, né? E a gente divergia de muita coisa.
em vários pontos, mas o diálogo, nós avançamos. Nós discutimos projetos... Mesmo com a greve acontecendo, havia o diálogo. Porque você, Cristina, é meia Margarete Thatcher, você é meia mão de ferro. A gente sabe que você tem um comportamento... É ou não é? Com você não é 8 ou 80. Depois do meu CC, eu dei uma palidada. Você falou que eu vou até cobrar depois, que você falou assim, algumas coisas eu não faria. Marca aí que você vai ter que explicar o que você não faria, tá certo? Não, quando a gente fala com o entrevistado, a gente tem que ter essa liberdade. Porque está envolvendo pessoas, né? Está envolvendo pessoas dos dois lados. E você falou que o ponto alto em questão, para resumir, foi o diálogo. As portas dos gabinetes, nós estamos citando aí com o Toninho Bellini, sempre esteve aberta, você sempre teve uma conversa sadia com ele, normal, era uma conversa, ele representando a instituição dele e você representando a sua, e nada do ponto que você falou, ponto pessoal? Não teve. Por mais que ele ficasse uma vez, nossa, eu falei, puta que homem pesteado. Nossa senhora. Aí, Toninho. Ele não queria receber nós, eu e a Marli ficamos escondidos atrás da porta. Porque ele atendia o público. Então nós fomos lá, pegamos o primeiro número. Pegamos o primeiro número. E aí, ele atendia 50 pessoas, eu acho, lá naquela sala, você lembra? Tem uma salinha que ele fazia atendimento ao público uma vez. Na antiga sala ou na atual? Naquela sala de reunião lá do Conselho. Não sei qual que é. E aí nós pegamos, o que nós fizemos? Pegamos o primeiro número e fomos deixando passar todo mundo. A hora que foi o último, nós aparecemos. Ai, meu Deus do céu. Ele não queria falar com nós por causa de uma briga, entendeu? Não queria conversar. E nós aparecemos. Vocês foram embora. Bem, a hora que ele viu a gente sair da fila da sociedade, que não tinha mais ninguém, aquele homem eu vi ali bravo. Foi a única vez que ele é calmo, ele é calmo. Você fez o homem perder a paciência. Não, e com razão, você entendeu? Porque não querer atender eu de um jeito, mas atender de outro. Eu cheguei no meio. Tem que receber de um jeito ou do outro. E isso daí marcou, você entendeu? Mas o Toninho é muito tranquilo. Por isso que eu estou... Né? Aquele dia ele sapateava, ele pulava o pezinho dele assim no chão. Não, mas foi muito tranquilo. Na época, quem mediava muito essa conversa era o Manuel Marques, que fazia essa mediação como secretário de governo. O resto das pastas de educação avançou barbaridade. Ele tem um time assim com a educação, o Toninho... Né? E avançou barbaridade. Uma pela categoria, porque a categoria que não luta, ela não vence. Categoria que fica esperando cair do céu, vai ficar esperando cair do céu, porque não vai ganhar nada, não. Tem que lutar. Eu faço a organização da luta. Sindicato é parede. Sindicato é parede. Os trabalhadores que são a organização das lutas. E o pessoal da educação, o pessoal da guarda, sempre foi um pessoal mais guerrido, mais organizado. E eu não vejo que seja só por isso, porque houve uma mudança no projeto pedagógico, na questão de alimentação, sabe? Havia um ar mais leve para se discutir. Então, avançamos muito na época, né? Foi o ticket transformou um ticket em alimentação, o trabalhador vai para onde ele quer comprar. Nós conseguimos, pequeno que fosse, mas conseguiu, hoje ele está num valor pequeno ainda, mas foi o assiduidade. Um plus a cada 4 meses. Nossa, teve muitas, muitas e muitas legislações. Não deixamos de defender, quando não havia consenso ou não resolvia, de entrar com as demandas judiciais. Por isso eu acho, se houver diálogo, se a gente consegue diálogo, por isso que eu falo que eu fiz no passado, não faria hoje, JP, que são muitas questões... É assim. Mas não conta tudo, hein? Não. É um endividamento que o próprio município, por um mau gestor, causa, e quem paga isso é a sociedade. Sem dúvida. Então, eu tenho que defender o trabalhador. Se você é um mau pagador, eu vou entrar com uma ação de cobrar. É você que vai pagar? Enquanto tiver uma legislação que os maus pagadores, que são os gestores, que são os administradores, não forem penalizados com o dinheirinho do bolso, eles sempre vão abusar. Acho que tinha que ter uma legislação, JP. Fez errado a justiça... Ele perde na justiça, não é dinheiro do povo, não é dinheiro dos impostos. Devia ser dele. Dinheiro dele, patrimônio dele, dinheiro do banco dele. Exatamente. Tá? Porque eu não posso deixar o trabalhador não ficar sem receber o direito dele, porque ou eu sou amiguinha do prefeito, ou porque coitado do... Não.
faça as coisas certas. E às vezes, muitas vezes, a gente com diálogo, a gente chega num consenso, faz um bom acordo, não perde o trabalhador, não perde a sociedade, não perde o prefeito, e a gente consegue. Você falou que nessa época que o Toninho Bellini foi prefeito, tiveram esses problemas, você falou até porque faltou até comunicação, você até citou o Manuel Marques como intermediário. Os 8 anos do Toninho, aí os 4 primeiros anos, a greve aconteceu no primeiro 4 anos ou no segundo? Não lembro. Às vezes não dá para lembrar. Bom, só para resumir a pergunta para ela ficar mais fácil. Aí, com o Toninho, resolveu tudo, porque nós vamos entrar no governo Paganini. Com o Toninho, como é que foi aí? Como terminou com o Toninho? Os 8 anos do Toninho? Bem, terminamos bem. Houve um avanço, houve um progresso? Na questão de legislação, foram muitos avanços. Muito. Nossa, se você pegar legislação assim, que acaba contemplando os trabalhadores, praticamente foi esses 8 anos, entendeu? Então, o ápice da conquista... O ápice da conquista foi esses 8 anos. Os 8 anos com o Toninho. Isso. Então, foi. Bom, aí vem o Paganini. O Paganini nunca recebeu a gente, mas tivemos assim, um relacionamento no primeiro ano, que foi 2013, amistoso, bem amistoso. Embora ele não falava comigo, mas tinha 3 secretários que sentavam e negociavam comigo, numa boa. Né? Uma é o saudoso João Bosi, que eu fiquei muito chateada com essa pandemia, quando eu fiquei sabendo já a morte dele já tinha ocorrido. Nossa, era um cara muito legal na mesa. João Batista Bosi, uma figura palmeirense, uma figura maravilhosa. Ah, tinha que ter um defeito. Oh, meu Deus do céu. É só porque você é corintiana, você tem esse tipo de comportamento. Viu como que eu divirjo dela? Tá vendo como eu divirjo? Bom, vamos segurar, até para fazer uma homenagem ao meu querido João Batista Bosi. Nós vamos chamar um intervalo. Quero agradecer aqui o pessoal do Cristália, na pessoa da Lídia Andreata, do Dr. Ogari de Castro Pacheco, a minha querida amiga, a doutora Ana Cristina Meizicas, do primeiro cartório, o Júnior Francischini, do Mr. Brigadeiro, o Júnior da Sucata Leão, o Elton, do Rancho Elton Horse, o Moi Centro Automotivo, do Juninho, o Laboratório Italab Medilabor, que tem a direção da biomédica, a doutora Roberta Carmona, e os meus amigos lá da Casa das Telhas de Madeireira, né? O Zé Carlos, a Amerio, o Thiago Wesley, um abraço, Taim, para Liz, outro abraço para Júlia, tá certo? E para Maísa. Então, intervalinho nosso também igualzinho, é curtíssimo. Rancho Elton Horses, escola de equitação para adultos e crianças. Doma e reabilitação de equinos. Há mais de 10 anos no mercado, melhorando a vida de cavalos e cavaleiros. Agora com uma super novidade. Aulas de 3 tambores em parceria com a campeã de Jaguariúna, Maristela Zago. Rancho Elton Horses, em Eleutério, Itapira. Saiba mais pelo fone WhatsApp 996622963. Funerária Itapirense. Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Laboratórios Medilabor e Italab. Excelência em exames laboratoriais, inclusive para a Covid. Supervisão da doutora Roberta Carmona. Rua Duque de Caxias, em frente ao pronto-socorro da Santa Casa. Fones 3863-1472 e 3843-2807. Muito bem. Voltando aqui com o programa Personalidades e Destaques, Itaplay, parceria com a Mugiplay. O pessoal que está acompanhando a gente, ó, o que vocês escrevem aí vai estar aparecendo nas plataformas toda nossa, viu, gente? Tem muita gente mandando bom dia, boa tarde, parabéns, criticar à vontade também. A Michele Siqueira, que manda um abraço para a Michele Francischini também. O Naldo, Zé Aparecido Silva, Amanda Gelaim, Silvio Barbosa, Maria Aparecida Sanches, Edivaldo Anunciato, Kleber Souza. Obrigado, pessoal, que estão acompanhando aí a nossa programação. Bom, falando aqui com a presidente do Sindicato dos Servidores, a Cristina Gomes,
Cristina, foram, agora começou 2013 e agora começou uma nova administração. Voltou o grupo, saiu o Toninho Bellini. O Toninho Bellini não pôde ser candidato, porque já tinha cumprido os 8 anos. E volta o grupo do Barros Munhoz, sob a tutela do José Natalino Paganini, que seria era o prefeito e que foi o prefeito para os 8 anos. Como é que foi aí? Porque a Cristina aqui está representando os servidores, não é o relacionamento com a Cristina. Ela fala quando é com ela e ela sabe isentar e separar quando é com a categoria da qual ela defende. Como é que foi 2013 em diante? 2013 foi razoavelmente bem. O Paganini delegou para os secretários e a gente tinha um bom diálogo ali, que era o Urbini, o Guto Urbini, uma pessoa que eu passei a admirar muito, um procurador, secretário do município. Quem que era os nomes? Urbini, o Guto Urbini. Guto Urbini. Que era o secretário, que é aqui de Mujimirim. O Guto, o seu João, e tinha mais um secretário da administração, Jamarino. O Carlão. Carlão Jamarino. Carlão Jamarino. É. Então, nós tínhamos até que um relacionamento considerável, discutimos 2013 e tal. Chegou 2014, o Paganini nunca conversou com a gente, nunca. Eu conheci o gabinete, porque eu conhecia da época de administrações anteriores, mas nunca conversei com o Paganini, porque nós saímos num grupo político, adversário do Paganini. Não, que é dentro de um contexto democrático. Mas não, Itapira, não. Não, é exato. Não, não, não. Democracia está lá na Constituição de 88. Fora disso, gaveta. E nós saímos como ficamos em segundo lugar na época, né? Mas acabou a política, acabou, morreu. 2013. Tocou normalmente, 2014 a categoria não aceitou. Eu fiz 6... Mas não aceitou o quê, Cristina? Não aceitou a proposta da administração. Ah, tá. Entendeu? Que era 6.4. Essas coisas eu não vou esquecer. 6.4 que era o aumento que vocês pleiteavam. Era a proposta da administração. Que nós temos uma lei municipal que nós conseguimos na época do Toninho Bellini, que no mês da data base do servidor seria concedido a inflação do período. Ponto. O mínimo é inflação. A inflação estava garantida. O que viesse dali, desde que eu não tivesse com limite prudencial estourado... Estourado. Né? Porque o prefeito tem... Tem um limite... A lei de orçamento e diretriz, né? É. Lei de responsabilidade fiscal, perdão. Exatamente. E aí, se ultrapassasse daquilo dali, você sabe que dá problemas para o prefeito. E nós tínhamos margem ainda, por pequeno que fosse, nós tínhamos margem ainda para o prefeito, se quisesse aumentar. O prefeito falou, não vou aumentar. Nem a inflação. A inflação é lei. A inflação tinha concedido. Vocês pediram, além da inflação... Um ganho real. Um ganho real. Um ganho real. Tá bom. Ah, meu Deus. Ali começou a arder. Você acredita, teve abaixo assinado. Imposição dos encarregados em cima do pessoal para ser contra a greve que estava ocorrendo lá na porta da prefeitura. A partir daquele dia, a partir daquela greve, acabou qualquer tipo de autorização de quem quer que seja conversar com a gente. Quer dizer, cessou todo. Virou ranço. Virou totalmente um ranço total. As disputas, as discussões foram através de vias judiciais. Não se falava, não tinha mais acordo verbal nenhum. Não. Cavaleirismo ficou fora de rota. Só ficou cavalo. Né? Cavaleirismo, sei o que é isso mais. Né? E nós tentamos, né? Porque tem muitas coisas. Você vai para o judiciário é demorado. A morosidade do judiciário é assim, assustador. Sem dúvida, né? Sem dúvida. Então, por isso que eu falo, o diálogo tem que prevalecer, porque muitas vezes você pode ajudar o trabalhador nesse meio termo. Nós estamos hoje, nós estamos numa discussão aí com a Secretaria de Educação da Volta às Aulas, que já eu entro nessa situação, num diálogo assim, constante, é o WhatsApp, a ligação, é telefone, sabe, tentando ajudar. Coisa que antes não existia. Imagina, isso. Imagina, nossa, nem fala. Então, eu vejo assim, e com isso chegou...
100 mil a dívida de precatório. Quem vai pagar? O povo. Aí, o sindicato é máquina de fazer dinheiro. Isso foi o que nós ouvimos. Dá o que é para o trabalhador, ninguém vai entrar com ação. A justiça vai dar o direito do trabalhador se ele não tem o direito? Não. Sinal que nós estamos certos. Só que quem paga com tudo isso? Então, enquanto os gestores não tiver uma lei para penalizá-los, que a irresponsabilidade de causar esse dano aos cofres públicos, lesando o direito dos trabalhadores, é dele, eles vão continuar aprontando. E o que é pior é que deixa para o próximo governo. Exatamente. Aí que deixa para o próximo governo. Exatamente. Chega com um orçamento totalmente comprometido, esses precatórios que têm que ser pagos, ao longo eles são divididos lá pelo DEPRE e tal, mas tem que ser pago. Mas quem paga não é o prefeito, quem paga é a sociedade. É o próprio trabalhador que acaba pagando, o contribuinte quem paga impostos é que paga pagando. O desleixo, desrespeito, descumprimento de normas de leis o prefeito não cumpriu. E gera isso daí, numa crise financeira que os municípios, os estados estão passando, né? Se depara com todo esse... E foram todos os 8 anos do Paganini, com o prefeito Paganini assim? Foi, mas isso já veio de ações, independente de quem é o prefeito. E vou falar para você, se você pegar o levantamento da legislação que deu esse direito, que nós tentamos negociar e não teve o direito, foi administrações anteriores, bem anteriores, a do Toninho, até anterior do Paganini, você entendeu? Então, faziam leis para favorecer o amigo do rei e abrir a brecha pelo princípio da impessoalidade. O princípio da impessoalidade dá o direito de você também ter. Por que que eu vou fazer só para a Cristina? E não vou fazer para o JP, que é o mesmo servidor dentro do mesmo serviço. Então, a hora que eu abro, que eu venho a ferir o princípio da impessoalidade, eu ganhei na justiça. E aí abri um precedente de muitas ações. Chegou a ter mais de 500, 600 ações, entendeu? Que os trabalhadores ganharam, que viraram esse grande monte. Esse monte foi pago? Precatório. Está sendo pago e vai ainda demorar anos para pagar. Tem muitos trabalhadores que ainda vão receber. Tem muitos ainda. Aí a prefeitura fez uma lei, né? O ano passado, o ano retrasado, fez uma lei para negociar o precatório. Não caiu matando em cima. Sabe por quê? Porque o precatório já havia parcelamento, já havia parcelado o precatório. Não. Aí criaram a lei para o parcelamento do precatório. Entendi. Você entendeu? Entendi. E nesse parcelamento, a perda, para mim começar a negociar com você, eu tinha que abrir mão de 14%, de 40%. Já perdi quase a metade. Eu já perdi quando eu... Demorou para entrar. O direito meu não foi respeitado, depois eu perdi porque não me pagaram, aí eu fui para a justiça, demora 5, 6, 7, 8 anos, e aí jura. E a honorários chega, do advogado. É honorários do advogado, parte da previdência, você entendeu? Tem quem discute, tem imposto de renda. Nada, ele perde nessa brincadeira quase 70%. Puxa vida. Entendeu? Deixa quieto lá. Aí nós já brigamos de novo. Então, isso daí brigaria, isso daí eu não mudaria, não mudo. Esse posicionamento não muda até hoje. Não, esse não tem conversa. Não quer conversar antes para pagar o trabalhador, não tem conversa depois. Esse vai para a barra do tribunal mesmo. Vai para a barra do tribunal mesmo. Né? Tá. Então, isso daí... E isso é muito desgastante. A gente vai ficando velho, entendeu? Tá na hora, eu tenho 6 netos. Ele sabe para mim, ai, você não é vó. A gente chega na casa da vó, tem bolinho de fubá. Tem não sei o que tem. Você é uma vó ausente, é uma vó ruim. Ela fala assim, ai meu Deus do céu. Vamos lá na padaria tomar um sorvete, para de encher meu saco. Porque... Não vai dar tempo de fazer bolinho, aqui não tem bolinho com essa vó. Ô Cristina, bom, aí veio 2020, né? Que já foi o último ano do prefeito Paganini, e que já aconteceu em março a pandemia. Como é que foi aí o relacionamento e como é que foi o trabalho de vocês? Relacionamento? Judicial. Continuou sendo via judicial? Continuou sendo via judicial.
Por quê? Mas não houve um momento em que as partes não podiam, pelo menos, arriscar um telefonema, uma trombada no supermercado, uma trombada no estacionamento? Aí, vamos conversar. Não houve isso. Acho que eu tenho o direito de cobrar isso. Você é meu conterrâneo. Você é meu conterrâneo. Eu sei. Você sabe como funciona. Eu sei o que eu passei, eu sei que... Tá, você sabe como funciona. Agora, até no fim do ano de 2020, aí eu sei até... É o que eu passei, em outras oportunidades. Mas então, eu estou de pé aqui e você também aqui. Nossa, eu fiquei que nem prego na gelatina, mas... Como é que é? Como é que é? Trupico, mas não cai. Eu trupiquei, mas não caí. É, está aqui nós também. Mas trupica, mas não cai, né? Porque com a pandemia ficou muito ruim para o poder público, né? Haja vista que caiu... É, imposto, caiu... Caiu nada. Mas, Cristina, caiu tipo assim, não, deixa eu só dizer, o reflexo veio depois, porque o mercado aumentou as vendas, supermercado, posto de gasolina, mas até posto de gasolina caiu um pouco, mas as lanchonetes, garçom, eles perderam muito com o fechamento, né? Com esse lockdown que a ciência até hoje não confirmou se ele é bom ou não. Né? Não vamos entrar na ciência, que nós não temos, eu não tenho carta para isso e também não tenho conhecimento sanitário para isso. Mas, mesmo assim, houve com a pandemia, porque os próprios funcionários foram afetados com isso, né? A própria comissão que organiza a prefeitura passou por tudo isso. Ó, o que intervalo? Então, agora não, a Cristina já chamou, nós vamos para, né, outro intervalo, mas o intervalo nosso é o último intervalo e é rapidinho. Vamos segurar esse ponto aí da pandemia e relacionamento. Pandemia e relacionamento vai ser a nossa pauta logo após esse intervalo, é rapidinho. Moi Pneus, revenda autorizada Michelin, centro automotivo de revenda de pneus, alinhamento, balanceamento, suspensão, acessórios, tudo com excelente atendimento, economia e serviços de primeira. Loja 1, Avenida Castro Alves, 253, Itapira. Loja 2, Avenida Mogi Guaçu, 3.477, na divisa Mojimirim Mogi Guaçu. E loja 3, Rec Center, Rua Helena de Moraes Trani, 506, Parque Santa Bárbara, em Itapira. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é... Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Muito bem, voltando com a entrevista aqui à presidente do Sindicato dos Servidores de Itapira, Cristina Gomes, mas vamos aí só para o recadinho do Objetivo. No Colégio Objetivo Itapira, prezamos por um relacionamento estreito com as famílias, fornecendo feedbacks constantes sobre o desempenho escolar do aluno e trabalhando conjuntamente com os pais para conseguirmos o melhor desenvolvimento possível. No Objetivo, o aluno e seus pais não são apenas mais um número. Estão sempre disponíveis para atender e ajudar no Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Voltando então aqui, agradecendo o pessoal que está nos acompanhando através da minha live só. Tem mais, o pessoal vai acompanhar nas quatro plataformas, tem tudo, fica salvo essa entrevista, então sem problema. O Rogério Durante, o Giacomo Brioschi Filho, meu grande amigo Giacomo, a Fernanda Oliveira, a Ana Amélia Silva, o Cid Rafael Salgado, a Maria de Fátima e a Ângela Poletini. Bom, Cristina Gomes, nós paramos... A Cristina leu no nosso teleprompter lá intervalo e já anunciou intervalo. Aqui é chique. Cristina, nós estamos falando de... Olha lá, o Franskini está aqui. Ô, Franskini, boa tarde. Obrigado, sai aqui no nosso também. Só que quando está transmitindo, dá para ver? Dá para ver? Então é que eu não fico prestando atenção na televisão. Agora você me educou a ver essa
câmera? Ah, fico olhando você e vê esse meninão aí, vale a pena. Ô, Cristina, a gente parou no momento que a gente estava falando de pandemia e relacionamento. Agora é com você, até porque nós temos mais só 10 minutos de programa. Não, nós fizemos protocolos o ano passado, em todos os departamentos, questionando qual era as medidas de proteção que aquele momento pegou todo mundo de supetão. A administração, o sindicato, a população... Foi ninguém, tudo vítima. Era tudo uma loucura, que até hoje é uma loucura, que ninguém... Né? E nós questionamos. Nenhuma coisa de nada. A condição de trabalho dos servidores, qual que está sendo a prevenção, né? Protocolos do Covid em cada departamento. Nada. Eu acabei comprando máscara, entregando máscaras em setores, né? Aí tivemos que entrar com medida judicial para que apresentasse os protocolos dos trabalhadores, né? Exibição de documento, nada. Aí o Estado, que eu acho uma falha grotesca, o Estado faz assim, ele faz um protocolo de higiene e segurança do trabalhador e recomenda que se faça o teste. Nós entramos com uma mandado de segurança para que fizesse o teste, principalmente do pessoal da enfermagem, que a contaminação foi assim, barbárie, você entendeu? Tanto que ontem eu tive uma reunião com a Josi, quantos trabalhadores foram infectados, né? Perdeu três trabalhadores tombaram, isso é lamentável, mas vem de uma sequela de comorbidade, né? Obesidade, hipertensão, diabetes, você sabe que essa doença acaba agrava a crise quando você tem essas comorbidades. Aí acabamos indo para a justiça não concedeu essa liminar, nós agravamos, fomos para o Ministério do Trabalho, tudo assim, para a gente conseguir, pelo menos garantir, porque tinha setores que você não tinha EPI, né? Então, eu imponho as regras para a iniciativa privada, mas o poder público tem que dar exemplo, não dava. Então, toda essa discussão nós levamos para o judiciário. E, como nós somos estatutários, a Justiça do Trabalho entendeu que não era competência dela, devolveu. Então, o trabalhador fica assim, é de quem? Quem que manda? Então, em novembro, entramos com a representação no Ministério Público na questão de proteção desses trabalhadores, né? Agora entrou, aí acaba o ano com essa representação. A briga era por equipamentos, então, de proteção. A briga era por equipamento, teste para o pessoal da enfermagem. Ao teste também. No teste também, né? Porque é um pânico, e é um pânico natural. E hoje nós estamos passando isso com a educação, é um pânico. A educação, ano passado, ficou em atividades remotas. Agora vai, a retomada, não sou contra, eu acho que tem que ter a volta às aulas mesmo. Essas crianças estão precisando de convivência. Só que tem que ter a segurança. O que nós estamos discutindo muito lá é os protocolos de higiene e segurança, o monitoramento dos trabalhadores, né? Tanto que agora, à tarde, a Regina está numa reunião com a Vigilância Epidemiológica refazendo o monitoramento, né? O protocolo de monitoramento. Porque ontem a Josi disse o seguinte, eles tiveram uma reunião do comitê de crise, e há alterações em alguns pontos. Então, o ponto forte, os professores, se estiverem nos ouvindo, eu falei para eles hoje cedo e eu já mando mensagem, gente, vocês estão de máscara, vocês estão usando álcool em gel, vocês estão mantendo o distanciamento, porque esse bicho, ele veio para ficar. Ele não vai mais embora. Vai demorar. Ele veio, ele vai ficar, nós vamos acabar convivendo com ele. É o que eu sempre falo no programa. Vamos inventar a cura logo, se Deus quiser, né, Cristina? Né? Eu vi aí uma universidade do Ceará, vem com uma atividade tão simplificada, se aquilo for verdade, né? Aí você tem do outra banda um grave problema de colocar em risco uma nação com a medida provisória dos senadores e do Congresso, que dá 5 dias para a Anvisa para autorizar. Isso é um crime, isso é matar uma nação. Isso é um crime. Você entendeu? E dá 5 dias para a Anvisa, que é o órgão regulador da Agência Nacional de Saúde, né, sanitária. Só tem 5 dias, quer dizer, e os equipamentos deles, está adaptado a isso? Gente, eles são reconhecidos mundialmente, respeitados mundialmente. Eu tive... Agora, isso é política. Só para acrescentar o que você falou, eu estive conversando com o doutor Pacheco, e nós vimos toda a estrutura, doutor Ogari de Castro Pacheco, do Cristália, né?
Eu e o Betusca, na oportunidade, falamos, mas eu estou vendo uma sua estrutura aqui maravilhosa. Eu acredito que a Anvisa não está à altura da sua estrutura. E que quem tem que dar autorização para usar o seu medicamento é a Anvisa. E como que aí já é dentro do processo natural, já muito difícil para a própria Anvisa, que é o órgão regulamentar, que é o que regulamenta e que autoriza se o cara pode tomar ou não dentro. Claro, todo os remédio tem um efeito colateral, mas se você não tiver nada, pode morrer. E eles deram 5 dias. Eu me lembro que essa justiça política que a gente está acompanhando, deu 5 dias para a Anvisa, Anvisa ter que bater o cartão, sim ou não. E estão segurando até agora com uma liminar. Eles foram atrás do Bolsonaro, nessa hora, você sabe do apreço que eu tenho pelo Bolsonaro. Sei. Né? Desapreço, viu, gente? Pelo amor de Deus. Sei, sim. Mas nessa hora eu acho que ele bateu legal. Olha lá, né? Tem coisa boa. Não. O que está com a gente lá? Não, uma vez na vida ele parece que vai pensar, mas também não teve peito ainda de vetar esse artigo que tira a prerrogativa do cientista de certificar a medicação. Não teve peito, não foi macho ainda o suficiente. Para tirar, deixa eu ver. Ou a Anvisa, quem fez a medida provisória foi o Senado e o Congresso. O Congresso, exato. Agora, o presidente homologa, promulga a lei. Eles pediram para que vede esse artigo da medida provisória da certificação da medicação em 5 dias. Aí eles foram falar com o Bolsonaro e pediram para o Bolsonaro vetar. O Bolsonaro ficou de pensar e deu uma sinalização positiva. Só que ainda não teve peito. Por quê? Ele depende não da reforma. Não assinou o decreto, não. Então. Não assinou e não desassinou. Entendeu? Deixou não teve andar. Coragem. Tá lá paradinho. Né? Então, enquanto ele não promulga, não está valendo. Né? Entendi. Mas não teve coragem ainda de não promulgar. Então, de repente, você coloca em risco. Eu até agora, se for do Butantan, eu vou tomar. Se não for do Butantan, eu não vou tomar. Cristina, eu tomo qualquer vacina que é vacina. Se não tiver autorização da Anvisa. Ah, não, tudo bem, não. É aí que está o problema. Se tiver autorização da Anvisa, eu tomo. E chá, se você falar que chá é de piche com algodão doce, com lacta e pó de cedro, eu tomo, porque eu vou tomar tudo que aparecer para mim aqui. Mas é aí que eu falo, JP, veja bem. Mas por quê? Porque eu tenho medo. Eu também tenho. O Butantan teve autorização da Anvisa dentro do prazo normal. Normal, né? Sem pressão. Então, eu tenho medo, medo, porque eu sou da área da saúde. Eu via quando saía a vacina de BCG, aquelas vacinas, ela demorou muito tempo para ter autorização. Eu falo, de repente, eu fiz até uma entrevista com um cara e perguntei para ele, ele falou assim, a tecnologia hoje está muito avançada, por isso que saiu numa rapidez dessa, né? E assim, 75%, 85% dos casos, ela é eficaz. Né? Ela não deixa chegar ao óbito. E aí, você vê, em 5 dias eu ter que tomar uma vacina, não tomo, com autorização em 5 dias para análise do Butantan. Os próprios cientistas disseram, gente, é inviável, é perigoso, eu coloco uma nação em risco. Então, essas intervenções políticas dentro da ciência é um perigo. É verdade, é onde é verdade, você coloca é verdade. A nação em perigo. É verdade. Então, contestar um órgão técnico diante de um órgão político que nada sabe, né? Então, isso assim deixa a gente meio triste. E aí, como há essas mudanças nos protocolos, e tem um protocolo novo saindo, o Dória, amigo do peito seu, o Dória... Ela tá falando isso porque, como ela é anti-Bolsonaro, eu sou anti-Dória. Tá vendo como a gente diverge? Mas nos amamos, na realidade. E ele teve uma atitude inteligente. Então, parabéns. Né? Então, é a mesma coisa do Bolsonaro. A hora que ele é assinado, nós damos parabéns. Claro. Mas ele ficou de pensar parabéns meio ainda, porque está pensando para autorização. Pelo menos não disse que não vai assinar, né? É, pelo menos não disse. Pelo menos isso já é meio caminho. E aí, nós temos que fazer esse protocolo. Aonde que está o nosso impasse no protocolo de Itapira? Está fechando o protocolo, só que as professoras já vieram, né? Já faz uns 10 dias, para preparar o ambiente para acolhimento dessas crianças, né? Só que todo esse acolhimento, os EPI, elas têm 100% tá preparado. Está chegando, assim, o material de insumo, de limpeza, de higiene do local. Está faltando ainda algumas questões. E outras questões nós estamos discutindo administrativamente, que são a questão das comorbidades. A criança com problema... A criança, o professor, entendeu?
Então, tá, essa semana está fazendo um levantamento dos profissionais que têm comorbidade. Isso eu acho que é interessante, né? Faça um levantamento. Não é 35% que vai poder liberar? Isso. Dentro desse 30%, coloquem os profissionais da educação que estão 100% e as crianças, os alunos também 100%. E os que têm as suas comorbidades aí, têm os seus problemas que podem se agravar, eles que fiquem na fila dos 65%. Eu acho que é até mais cômodo mesmo, né? E quem sabe ali já chegou imunizante e o pessoal já está vacinado. É uma questão de levantar o número, levantar os dados, né? Então, isso eles estão levantando, começou hoje levantar os dados, que tem um dado, o ano passado foi levantado. Só que esse ano eles estão pedindo que tenha o atestado médico da comorbidade. Entendi. Né? Então deu um probleminha porque o médico não tem vaga para o médico, né? Então estava conversando com o Fernando agora de manhã, vamos ver o que, que eles vão acabar resolvendo. Não tem vaga. E precisa ter, por exemplo, eu tenho até dia 26 para entregar esse atestado da minha comorbidade do meu médico. Não adianta eu ir para a rede básica não me conhece, não vai me dar. Mas às vezes, Cristina... O médico... Tudo bem, desculpa de interromper, não. Mas a verdade é o seguinte, eu sei que eu tenho um problema. O médico está demorando para dar esse laudo, eu espero um pouco mais, não tem porquê, dá um tempo. O pai sabe, olha, o filhinho é gordinho, o filhinho tem um problema de diabetes, dando exemplo. Segura ele, vai demorar um pouquinho, mas depois eu entrego esse regula. E vá os sadios que estão aptos para ter aulas presenciais. Cristina, tão fácil a gente olhar por esse prisma. Isso são os pais. Os pais estão segurando. Não, eu dou razão. Você tem os trabalhadores. Eu estou dos dois lados. Então, os trabalhadores também, Cristina. E eu tenho os trabalhadores. Só que o trabalhador tem que apresentar para o empregador a sua comorbidade. E não estamos tendo médico... Pelos planos de saúde mesmo. Pelo tempo e o tempo hábil para rápido para colocar. Então, a discussão nossa está. Somos contra de jeito nenhum, que eu acho que isso tem que voltar. Entendi. Porque a sociedade vai acabar tendo que conviver com esse bicho. Com vacina, entendi. Sem vacina. Exato. Você entendeu? Que há uma pressão muito grande do Ministério Público. Tem que cumprir o protocolo do DOL. Lógico. Ninguém está querendo descumprir nada aqui. Não, mas a segurança dos trabalhadores vai afetar a segurança dessas crianças. Sem dúvida. Tá? Nós tivemos assim, alguns surtos na cidade lá, de dentro das escolas, então isso acabou, surto não, teve alguns casos e isso acabou assustando os profissionais que estão lá para acolher essas crianças. Agora o Conselho de Educação Inteligente junto com a Secretaria de Educação chegaram num consenso e passaram para o dia 8, então é um tempo maior que dá para a gente estar discutindo todo esse protocolo de segurança, que essa segurança dos trabalhadores é a segurança das crianças. As crianças podem não ser transmissor, mas o distanciamento. Então, 100% você não vai poder trazer de volta para a sala. Porque você tem sala que não comporta nem os 35, elas são pequenas. Aí não dá o distanciamento obrigatório. Exato. Você entendeu? Tem a questão da higienização do local, do sanitário, das carteiras, e tudo isso. Mas aí o comitê de crise está trabalhando isso, né, Cristina? O comitê de crise está. É que já fez, tinha um que protocolo. O Vladimir esteve aqui, falou da responsabilidade, não, tá. Do que eles estão fazendo. Tá. Então... Só que agora está voltando. Então, voltou antes os professores para detectar o problema da logística. Entendi. Você entendeu? Da logística das voltas às aulas com 35%, né? Com 35%. Então, toda essa discussão nós estamos fazendo. Segunda-feira nós temos uma reunião com a secretaria às 15h30. Vamos ver se a gente consegue, antes da volta às aulas, tá definindo isso. Porque aí sim, se não tiver todo esse protocolo, entendimento, aí a gente vai tomar alguma medida, não sei qual. Mas nós estamos assim, no diálogo, todos os dias, para a gente ajudar a resolver esse problema. Cristina, acabou a nossa entrevista. Obrigado de você ter acompanhado e nos cedido essa entrevista aqui no estúdio. Eu agradeço de coração, muito obrigado. E se eu não te perguntei alguma coisa, fica aí o momento para as suas considerações finais. De coração mesmo, muito obrigado por você estar aqui com a gente e ser aí, falar o que você realmente quis falar. A gente, mais uma vez, libera o espaço para quem quiser ser citado aqui. Pode ficar tranquilo que a gente... Não precisa nada, não. É só falar com a gente, o espaço está garantido. Então, eu agradeço
de coração mesmo, sua participação aqui. Que bom, diferente de onde você trabalhava, porque quando eu pedi, nós não tinha, né? Comigo parabéns você pela sempre... democracia do local, comigo né? Você sempre não, não teve, com você, comigo você sempre teve e você sempre terá, sabe disso? Eu agradeço. E aqui esse é um projeto, foi bom você ter tocado nesse assunto, esse projeto que eu implantei aqui com... Que me convidaram com o Gil e com o Rafael e São João. Primeira coisa que a gente faz aqui, que era aqui, democracia, que nós conhecemos você, sabemos da sua responsabilidade, do seu respeito com as pessoas, e nós estamos chamando vocês, estamos dando esse livre-arbítrio. Então, pode ficar tranquila, que a gente já está, antes de pedir direito, nós já estamos dando, então significa que não vai ter problema. Então, obrigadão mesmo, querida. Muito obrigado, JP, os meninos atrás dos bastidores, o vozeirão ali. Vozeirão de Gil Costa, eu vou identificar agora. É o Gil Costa, então vou falando, Gil Costa, o Rafael Bertanho, o menininho ali, a linda Ana Rodrigues, e está faltando, estamos desfalcados hoje, a Mariane Regina. Não, uma equipe fantástica, parabéns. Um estúdio lindo, maravilhoso. Gente, muito obrigado pela oportunidade de estar apresentando nosso trabalho aqui. E parabéns pelo processo democrático que vocês estão implantando. Vai ser sempre assim. Se Deus quiser. Pode muito obrigado. Muito bem, encerramos aqui mais uma entrevista hoje com o programa Personalidades e Destaques, com a presidente do Sindicato dos Servidores, a Cristina Helena Silva Gomes. Agradecendo aqui mais uma vez o pessoal que nos dá um respaldo publicitário, né? Meu amigo Alberto Mendes, da Vasoli, o Job, Advogados Associados, meu amigo Firmino Sanches, filho dos Produtos Raffinados, advogado Francisquini, funerária Itapinense, do meu amigo Jacomo, que estava aqui com a gente, pesqueiro Recanto do Trevo, do Tião Balbino, Combal da Fátima, do Matheus, Colégio Objetivo, do Felipe Fraceto, Cristália, do Dr. Ogari de Castro Pacheco e a Lídia Andreata, primeiro cartório da doutora Ana Cristina Menzicas, Mr. Brigadeiro, lá do Francisquini, Sucatas Leão do Júnior, Rancho Elton Horse em Eleutério, Mói Centro Automotivo do Júnior e da Raquel, Laboratório Italab Medlab, da doutora biomédica, doutora Roberta Carmona, e Casa das Telhas e Madeireira, dos meus amigos Zé Carlos, Amerio, Thiago e também o Wesley. Legal, acabou! Casa das Telhas e Madeireira. Cobre qualquer orçamento. Aceita todo tipo de cartão de crédito. Tradição, qualidade e credibilidade no mercado de telhas e madeiras. Casa das Telhas e Madeireira. Avenida Cira Aparecida Vieira Serra, 219. Telefone 3863-2048. Combal. Variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília 340, Jardim Magali, 3863-5024. Colégio Objetivo Itapira, matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Rancho Elton Horses, escola de equitação para adultos e crianças. Doma e reabilitação de equinos. Há mais de 10 anos no mercado, melhorando a vida de cavalos e cavaleiros. Agora com uma super novidade, aulas de 3 tambores em parceria com a campeã de Jaguariúna, Maristela Zago. Rancho Elton Horses, em Eleutério, Itapira. Saiba mais pelo fone WhatsApp 996622963. Funerária Itapirense. Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Laboratórios Medlabor e Italab. Excelência em exames laboratoriais, inclusive para Covid. Supervisão da doutora Roberta Carmona. Rua Duque de Caxias, em frente ao pronto-socorro da Santa Casa. Fones 3863-1472 e 3843-2807.
Moi Pneus, revenda autorizada Michelin, centro automotivo de revenda de pneus, alinhamento, balanceamento, suspensão, acessórios, tudo com excelente atendimento, economia e serviços de primeira. Loja 1, Avenida Castro Alves, 253, Itapira. Loja 2, Avenida Mogi Guaçu, 3477, na divisa Mogi-Mirim-Mogi Guaçu. E loja 3, Rec Center, Rua Helena de Moraes Trani, 506, Parque Santa Bárbara, em Itapira. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia.